meus queridos colecionadores e colecionadoras do canal Vício Mania Figurinhas! Tudo certo com vocês por aí? Aqui é o Paulista de Jundiaí, não é Ponte, não é Guarani, não é nada, aqui é Paulista de Jundiaí, o maior do interior. Interior! Meus queridos, estou com uma caixa aqui, uma caixa desse tamanho, eu vou lá pegar para vocês agora. O que tem dentro dessa caixa, dentro dela, mano, deve ter umas 20 cartas que eu recebi pro Vício Mania e pro meu amigo Júnior. Cara, dá uma olhada, vocês vão entender agora, só um segundo. Essa caixa aqui, galera, dá uma olhada, tá vendo a caixa? Essa aqui. Eu não sei se eu vou conseguir abrir ela. Olha aqui, ó. Tá lotada de carta lá dentro que eu recebi, porque eu fui viajar e fiquei uma semana e meia fora de casa. Então tem muito material, tem coisa que eu sei o que tem lá e tem coisa que eu não sei o que tem lá. Porque não é pro Vício Mania, eu vou despachar pro meu amigo Júnior lá nos Estados Unidos, tá bom? Roda a vinheta e vamos abrir várias cartas no vídeo de hoje. Tamo junto e é nóis! Meus queridos, sem maldade, eu vou tentar não mostrar o nome da garotada, tá bom? Ó, essa... Eu não vou falar um por um, né? Vamos começar a abrir essas cartas aqui agora. E aí, né, a gente vai vendo. Mano, você é pro André, é pro Vício ou é pro Júnior? Você acha que tem pouco? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze cartas. Treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Exatamente 20 cartas tem aqui dentro. Vamos começar a abrir aqui então agora? Eu vou deixar essa caixa aqui e a gente vai sempre puxando uma cartinha, pode ser? Mano, parece até estoque de papelaria, né? Mas não, é carta de material. Vamos então, a primeira carta que mandou foi o Yuri Braga. Eu acho que não é pro meu canal, não é pra minha coleção, acho que é pro Júnior essa, tá bom? Não lembro. De qualquer forma, eu vou abrir aqui e mostrar o que eu vou despachar lá pros Estados Unidos, hein? E Yuri Braga, vamos ver o que tem aqui de bom. Ó, bem protegido, bem protegido. Vamos então aqui agora abrir no cantinho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Abrir aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Abrir aqui dois. Será que dá pra tirar? Dá pra tirar já, né? Vamos puxar o terceiro aqui só pra garantir, né, galera? Puxei três e aqui foi. Então, o Júnior pegou dois pacotinhos, não realmente, né? Eu não comprei isso. Se eu não comprei, logo é para o meu amigo Júnior. Júnior, esses são os envelopes que você comprou, hein, cara? Que show, nossa! Brasileiro de 92, esse aqui eu tenho. Mano, que lindo esse pacote, parabéns. Muita aquisição top. É, esse próximo aqui é o do futebol de 77/78, muito bacana também. E esse aqui é um pacotinho do 1997, tá? Então, tudo que o Júnior receber, eu vou deixar aqui separado com o nome da pessoa ali no canto, para depois eu mandar uma foto para ele. Vamos aqui ao segundo, a segunda encomenda. Quem mandou foi o André, Passos, Minas Gerais. Aqui mesmo, sem muito cuidado, sem muito cuidado. Aqui está, aqui está, aqui está. André, Passos, Minas Gerais. Vamos abrir aqui agora. Nesse instante, tá? São duas encomendas. Então, vamos aqui puxar a primeira. Vamos puxar aqui a primeira. Já puxamos. Ó, ó, ó. Pacotinhos da Copa do Mundo aqui. Tem mais de um. Vamos ver o que tem de bom. Vou ter que passar aqui uma tesourinha. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Passei aqui. Fechou? E aqui já abriu. Mais pacote. Ih, Júnior, será que você percebeu que você pegou o pacote igual, cara? Ou será que estava previsto isso? Vamos lá, vamos lá. Tirando aqui. E tirando aqui. Vamos, enfim, aos pacotes. Meus queridos, então aqui nesse kit tem pacotinho sul-americano, acho que é, né? Eu acho que é o sul-americano. Ah, e aqui são as versões de Copa do Mundo, né? Que tipo assim, ah, o papel era fosco, outro não era, era um papel brilhante. Então tem essa variação aqui. Vamos deixar aqui no canto. E pelo jeito aqui são pacotes, né, do Brasileirão. Então vamos ver aqui agora quais são os pacotes. Mais um de 92 e um de 2002. Caramba, hein? Só material filé. Então essa aqui
a segunda carta do meu amigo Júnior. Eu vou tirar aqui, né, o endereço de quem mandou, porque depois eu vou mandar uma foto para ele com todos os materiais, tá bom? Vamos para o terceiro, Geraldo. Esse aqui é pro Vício Mania que eu tô ligado. Esse aqui não é pro Júnior. Netshoes! Vamos abrir aqui então essa carta aqui que o Geraldo me mandou. Essa aqui eu sei que é pra mim, que eu tava esperando essa carta, né? Vamos então aqui abrir sem muita calma. Ah, não, gatinho, não, pode sair daí, gato. Não vai entrar na caixa, não. Não. O gato quer entrar na caixa, fazer bagunça. Eu já falei que não vai. Vamos então abrir aqui, vamos abrir aqui. Dá pra puxar aqui. Cara, infelizmente, antes eu tinha muito cuidado, ficava uns meia hora pra abrir. Hoje em dia, eu confesso que eu vou um pouquinho mais acelerado. Porque senão, cara, nossa, tanta coisa pra gravar. São figurinhas e cards, tá bom? O que será que vem de bom, bicho mania? O que vem de bom? Então aqui, né, são cards limited que eu tô precisando pra minha coleção. Aqui tem figurinhas do Oryx, né, que eu tô precisando dessas figurinhas pra tentar completar a minha outra coleção do Oryx Addiction. Aqui tem o quê? Tem cards. Olha esse card que lindo aqui, né, do FIFA 365. Tô tentando também completar essa coleção, é um pouquinho difícil. É uma coleção um pouquinho já antiga, né, do FIFA 365. Show? Então essa carta aqui, na verdade, é uma carta pro Vício Mania, não é pro Júnior. Chupa, Júnior! Vamos então para, né, a próxima mercadoria. Essa aqui, quem mandou foi o Leandro, lá de Assis, São Paulo. Essa aqui eu confesso que eu não pedi. Não lembro. Se vier pra minha casa e for esse material pra mim, não vou lembrar o que que é. Vamos lá então. Estrelas da Seleção. Pacotinho do Santos. Esse aqui eu vou pegar, hein, Júnior? Pacotinho do Santa Cruz. Da Seleção da Colômbia. Seleção Brasileira. Flamengo rubro-negro, né? Sempre aí de ser. E do Internacional. Então, mais pacotinhos, cara. A gente vai parar um desse jeito, hein? Esse vício aqui faz até mal, hein? Vamos lá! Fernando Aquino, eu conheço o Fernando Aquino, mas, novamente, não é mercadoria pra mim, cara. É pra ele mesmo, pro Magnata. Vamos deixar ali, vamos limpar essa área. Vamos lá! Diversos pacotinhos, hein? Um aqui do Brasileiro de 2003, ó. Pacotinho do Brasileirão de 2003. Pacotinho da Copa de 2002. Pacotinho da Copa de... Será que é made... Nossa, é made in Brasil, cara. É raríssimo esse pacotinho. Um pacotinho... Ah, esse aqui eu vou ter que tirar porque ele tá azul, né? Então me dá uma... Deixa um pouco mais fosco. Né? Um pacotinho do Brasileiro de 93. Tirando. Ó, que lindo. Nossa Senhora, que lindo esse pacote de 93. E aqui um pacotinho também do Tricolor do São Paulo. Aqui, ó. E um pacotinho também do Tricolor do São Paulo. O Júnior tá entrando nessa onda de pacotinho. Já é uma coleção que eu não sou tão focado assim, tá? Mano, essa aqui eu acho que nem é pra mim, nem pro Júnior. E eu vou abrir. Eu acho que é tatuagem da minha filhota, da Esther. Eu só peguei as encomendas e vim pra cá. Realmente, são tatuagens da minha filhota. Então isso aqui não vale pro vídeo de hoje, tá? Tatuagem temporária, pra gente começar a brincar com ela. Vamos a mais uma encomenda. Quem mandou essa aqui foi o Valdemir, lá de Itapira. Fala comigo, Valdemir. Vamos abrir aqui. Deixa eu achar alguma posição aqui que dê pra abrir. Cara, muito material no vídeo de hoje, hein? São figurinhas extras, cara. Será que não é pra mim não, Júnior? Ei, Júnior, será que essas extras não é pra mim não, cara? Diversas figurinhas extras aqui, ó. Então, ó, tem ouro, tem prata, tem bronze, tem de tudo aqui. Não, tô brincando, tá? Não é minha, com certeza. São figurinhas que vai pro Júnior. Nem sabia que esse aqui fez alguma troca, com certeza. Então tem bastante material bacana, hein, cara? Ó, nesse vídeo, caramba, hein? Nesse vídeo, o trem tá filé, cara. Tá filé. Tá até difícil de separar aqui. Vamos para a próxima carta. Quem mandou foi o Marcelo, Boa Esperança do Sul, São Paulo. Vamos abrir aqui bem no cantinho e ver o que o Marcelo mandou. Vamos para a próxima carta, hein? Caramba, hein? Tô parecendo um bagulho do Gugu, tá ligado? Ou aqueles do Celso Portioli que fica rodando os negócios. Roda! Quem vai ganhar agora? Oi!
Ó, que show. Tem cara de tatuador esse mano aqui, só pelo estilo, né, da proteção aqui. Vamos ver o que que é. Vamos ver o que que é. Que isso, hein? Que isso, hein? Esse pacotinho eu acho que é raro, tá? Eu acho que é um pacotinho da Coca-Cola. Eu acho que é bem raro mesmo. Muito raro. Eu confesso que eu não sou expert, né, em Coca-Cola, mas eu acho que é um pacotinho muito raro. Pouquíssimos colecionadores têm e não é pra mim de novo. Ai, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esse aqui quem mandou foi o Wilson. Oi, Wilson! Vamos ver o que o Wilson mandou. Vamos ver o que o Wilson mandou, o que o Wilson mandou. É, agora vai, hein? Vamos então mandar uma faca aqui no rolê. Vamos aqui mandar uma faca. Manda a faca logo. Manda a faca, manda a faca. Vou pegar aqui, né? Beleza, beleza, beleza. É, isso aqui tá bem junto, né? Isso aqui é até perigoso machucar a encomenda, cara. Vamos ver se eu consigo. Acho que agora já vai dar pra tirar, né? Deu pra tirar já. Vamos ver o que tem de bom aqui. Só preciso guardar quem mandou pra depois eu mandar a foto pro Junior, tá? É, papelão, tudo bem. Isso aqui já vamos colocando aqui de canto. Vamos descartando aqui, não for utilizar, tá? Pacotinhos, cara, bem antigos, na verdade, hein? Ó. Caramba, esse daqui eu nem tinha ouvido falar. Ó, Junior, você virou corintiano, meu querido? Tava sabendo não, hein? Então aqui um pacotinho do Corinthians, bem antigo também. Mais um do Corinthians. Que da hora, hein? Diferente. Um do Palmeiras, muito diferente. Que diferente esses cards, será? Dois cromos e um card. E um aqui também do Palmeiras, muito antigo mesmo. Caramba, o pessoal resolveu descer sério pro play, hein? Ah, eu vou até pegar uma aqui que eu sei que é minha, porque senão eu vou ficar só abrindo material para aquele senhor Júnior, né? Vamos então abrir aqui, né? Aqui do... Uma das que foi o Matheus, né? O meu amigo Matheus, lá de Cuiabá, Mato Grosso. Essa que eu sei, né? Que vai chegar para mim. Ele falou que ia mandar até, né, num livro, cara. Você não deu vício? Segura o livro aí, cara. Que na próxima aí que você for mandar, na próxima carta você manda o livro de novo. Eu falei, deixa comigo. Não vou mandar nada, ó. Vice-mania ganhou um livro, vou ler aqui agora. Vamos ver se eu consigo abrir, se eu consigo abrir, se eu consigo abrir. E novamente são figurinhas do quê? São figurinhas Oryx Edition. Figurinhas que eu vou precisar, né, pra completar a minha coleção. Ó, que bacana. Eu não sei se tem alguma coisa a ver com a família dele, cara. Acho que talvez foi até o vô dele que escreveu isso aqui, né? Que show. Vou guardar assim. E no próximo envio já vou mandar, tá bom? Só vou balançar aqui com todo cuidado pra ver se não vai cair nenhum bolo. Então como isso aqui é kit meu, sem preocupação, só joga aqui pro canto, tá bom? Mano, acho que tá bom pro vídeo de hoje, hein? Vamos deixar o resto pro próximo? Vício Mania Figurinhas, tamo junto, falou, até mais e até o próximo vídeo. Malandro, tem coisa aqui, tá? Próximo vídeo a gente continua, tamo junto e é nóis. Don't leave me alone.